Salve, amantes da natureza! Vídeo de hoje, esse vídeo é sobre fazer uma churrasqueira. Faça você mesmo a sua churrasqueira, galera. As medidas que eu estou usando aqui são as medidas minhas. A medida padrão geralmente é 60. A medida padrão geralmente é 60 por 87. Daqui mais ou menos, ó. Eu não quero, quero uma churrasqueira menor, gasta menos carvão, aquece mais rápido, você tem menos trabalho também com ela, né? Então, a minha medida está sendo 45, ela vai ter 45 por 66 de largura. Então, 66 por 45, beleza? Então, eu vou começar a sentar aqui e vou mostrando o processo para vocês, beleza? Começando aqui essa parte aqui, a parte de saída, eu estou usando esse esquadro do chão próprio. Por isso que eu não vou fazer o esquadro bem tiradinho. Então aqui eu vou começar com o esquadro do próprio chão, que é da própria pedra que tem aqui. É, então, vou começar aqui, ó. Colocando. Só vou dar nível mesmo, nivelar, pegar meu coisa de nível ali. Eu vou nivelar assim. Vai ficar no nível 7. Show de bola, galera. Show de bola mesmo. Nossa própria churrasqueira. E aqui, ó, nós estamos fazendo isso aqui. Quando nós terminar de fazer, na live nós falou lá. Assim que nós terminar de fazer, nós vamos fazer uma confraternização com o pessoal do canal. Vou convidar todo o pessoal, todos os inscritos do canal, para estar vindo aqui em casa. Quem tiver condições, quem quiser vir, tá? Nós vamos combinar certinho como é que vai ser. E vai ser a inauguração aí do nosso canal. Vou fazer um almoço. Fogãozinho a lenha, eu tô preparando o fogãozinho a lenha. Aí o que acontece? Vai ter a inauguração do fogão a lenha e da churrasqueira. E nós vamos fazer uma confraternização e se encontrar aí, beleza? Vamos continuando aqui, vamos continuar nessa saída. Devagarzinho, vamos subir. Deixa eu pegar meu nível. Fácil. Churrasqueira é facinho de fazer. Ele é mais fácil do que um fogão a lenha. Um fogão a lenha requer mais precisão, mais coisas, mais técnicas devido à saída da fumaça. Não é nem tanto por causa do fogão. É a saída da fumaça que vai influenciar. E o nosso é sem fumaça, o nosso fogão a lenha. Então, aí que ele tá dando mais precisão. Mas uma churrasqueira não. A churrasqueira geralmente é mais a estética dela que tá valendo. Então. Essa aqui ela vai ter uma estética simples, quadrada, vai vir quadrada até aqui, depois daqui eu começo a dar uma degrauzada, degrauzinho, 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 até ela chegar lá em cima, bem legalzinho. Talvez eu faça até arredondada com o tijolo, vamos ver se a coragem deixar, eu vou fazer bem arredondadinho, porque... O que foi? Você quer trabalhar de peideiro? Olha a curiosidade do cachorro. Você também quer trabalhar de peideiro, né? Deixa o pai ser peideiro, deixa. O pai é peideiro, agora e você? Ó, pega pai, vá. Você lembra que da última vez caiu calo no seu olho, né? Melhor tu ir pra lá, vai. Melhor tu vazar. Bom, galera, ó. Já estamos bem adiantados, já tô bem adiantado aqui nessa churrasqueira. Ó, galera, ó. Que bonitinha, né? Olha, ó, que show de bola.
Lindo. Bonitinho, não ficou? Não tá ficando bonitinho? Bem, bem rústica, depois vai ser lixada, limpada. Aqui, ó, é uma pedra de mármore. Aí você me pergunta, isso aqui não vai estourar com fogo? Não, galera, não estoura com fogo. Segundo também, quando eu acabar aqui, eu vou botar uma massa aqui em cima, mas aqui não vai ficar o carvão. O carvão vai ficar daqui pra cima. Dá uma aqui vai um, não, aqui vai uma grade, uhum. Nessa parte aqui, ó. Aqui vai ter esse tijolo que vai depois afinar aqui, que a grade vai aqui em cima. E aqui vai a grade onde vai a carne. Nossa. Você entendeu? Entendi. Então vai ficar show de bola mesmo, mesmo, mesmo. Eu tô fazendo, já choveu, já parou de chover aqui, né? Já, o sol já ameaçou sair, já saiu de novo. Eu vou continuar fazendo aqui, depois eu volto pra mostrar pra vocês quando eu chegar nessa parte aqui de grade e de coisa pra me mostrar como é que eu vou fazer, beleza? Na próxima fiada aí já é a grade, aí eu já mostro. Agora vem ver aqui, ó. É o seguinte, ó. Chega aqui que vocês vão ver aqui por dentro aqui, ó. Não sei se vai estar escuro, mas vocês estão vendo aí, ó. Tá vendo isso aqui agora? Esse tijolinho que é um pouco menor que esse, ele vai ficar assim, ó. Ó. Fazendo essa volta assim, entendeu? Porque aqui vai uma grade. E aí eu vou fazer uns furos aqui, ó. Na parte aqui embaixo aqui, que sai ali, aqui, ó. Pra entrar o ar por aqui, entendeu? Ou na junção mesmo, vou fazer na junção, pode ser. Sai até melhor, fica mais bonito e escondido. Uns furinhos aqui, que o ar entra ali por baixo, fazendo com que o carvão queime mais. Então aqui vai ficar uma grade, ó, filma aqui dentro. Aqui fica uma grade e o carvão fica aqui em cima. E aqui vai ter outra grade aqui, nessa altura aqui mesmo. Que aqui vai uns tijolinhos menor, né, pra ficar esse beijo, ó, tá vendo? Ó. Que aqui eu começo com um tijolinho menor e aqui eu paro. Aqui já não vou fazer mais nada. É só aqui que eu começo com um tijolinho menor, vem diminuindo pra subir lá até cima. Certo? Certo. Então é isso aí. Bom, galera, ó, já estamos nesse nível aqui da churrasqueira. Agora é de eu mostrar pra vocês aqui. Eu não tô filmando todo o processo porque o vídeo ficaria muito longo. Pra colocar, então eu tô fazendo por etapa aí. Você viu como é que ele tava, agora como é que ele tá, entendeu? Ele já tá numa altura. Aqui é a altura boa pra. Aqui vai ser a altura boa pra. Pra vir com a diminuição já dele aqui já. Ele já vai vir diminuído. Vai pegar ali e já vai chegar lá em cima, beleza? Daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês aqui. Sabe que não tem, deve ser aquele guizinho. Aí, galera, tá ficando bem bonitinho, hein? É, aqui, ó, vocês podem perceber que eu comecei com esse tijolo, esse é refratário, e esse é um tijolinho de barro comum, aqui pra cima. Como eu não quero gastar muito, aqui o sentido do nosso canal é mostrar coisas que você pode fazer na sua casa com as coisas que você tem. Esse tijolinho aqui é, veio de uma casa que nós comprou lá, de um, como é que é o nome mesmo? Eu esqueci o nome dela agora. Eu só lembro dela, Andréia. Da Andréia e do esposo. Aqui perto dela. De casa, na Maria Augusta. Exatamente. Nós foi lá, comprou e é reaproveitado. Foi destruído um forno que era de pizza. De forno de pizza. E aí eu tô aproveitando os tijolos. Tem que reutilizar as coisas. Essa churrasqueira bonita, galera. Aí o que acontece? Eu tô completando com esses tijolinhos aqui, ó. Que eles são mais fraquinhos, são normais. Mas como o fogo não vai aqui nessa parede, aqui, só aqui dentro eu já comprei os refratários. Pra me forrar ali dentro e vou mostrar pra vocês forrando. Vou terminar de chegar até aqui no nível aqui e vou mostrar pra vocês que vai ficar aqui, ó. Vai ficar assim, ó. Ó, tá vendo? Assim, ó. De frente. E aí aqui começa. Eu tô tentando imaginar uma forma de eu fazer, mas quando chegar na hora eu vou imaginar uma forma e vocês vão gostar. Beleza? Aí. Bom, galera, agora o último pedacinho aqui do nível do. O nível daquele ali, né? Então, agora é o seguinte. Agora chegou a hora do... Vamos ver. Teoricamente, é a hora mais difícil. Teórica, né? Mas a teoria nem sempre é o que se reflete na prática. Teoricamente, é mais difícil aquela parte. Mas... Não com certeza, não. Ó, aqui dentro ficou show.
tô limpando aí, ó. Aí, ó, galera, ficou bem legal. Fácil de limpar. Aqui é pra mim pegar em cinza, isso é fácil. Tem a grade ali. É, a grade tá ali. Aí. Tá a grade. Vai ficar lindão, hein? Ó. Show. Agora eu vou limpar essa massa aqui, que eu vou dar uma rejuntada. Depois não tem que estar limpinha dos lados. Daqui a pouco nós vamos começar a fazer essa parte aqui que eu falei, ó. Eu tive uma ideia que talvez não dê certo, mas talvez dê. O que eu pensei... É uma grande ideia? É, pode ser uma grande ou uma idiota. Eu pensei nisso aqui, mas não vai dar muito certo não. O certo mesmo vai ser assim, assim. Acho que eu vou ter que ir fazendo assim, ó. Ó. Uhum. Assim, sabe? Sim. Degrauzinho e assentando no degrau. Assentando no degrau, assentando no degrau, sempre tanto no degrau até ela se encontrar aqui em cima. Vai ser meio difícil, não? Bom, galera, agora chegou a hora de colocar os refratários, né? Eu vou colocar para fazer um teste agora, que ainda falta terminar essa parte de cima. Mas eu tô usando a placa refratária. E aí o que acontece? Elas vão... Eu tô colocando solto, tá? Não tô... Só pra ajustar a ideia chumbando. Como vai ser, né? Elas. É, exatamente. E depois quando eu colocar elas, eu vou colocar elas soltas assim e passar uma massa aqui em cima só. Pra elas ficarem fixas, mas ao mesmo tempo se movimentar com a temperatura. Porque eles já são sem refratário mesmo. Eu vou dar uma passadinha de massa aqui do lado. E aí vai ficar bonito, entendeu? Devagarzinho já tá ficando show. Tá mesmo, tá bonitinho. Tá bonitinho. Vamos agora ir ali pois atrás é. Agora de mais tijolinho, que acabou. Pra mim começar a fazer essa parte aqui. Bom, galera, chegou numa fase ali que eu tenho que fazer essa parte desses tijolos atravessar aqui, sabe? Bonito aqui e atravessar bonito ali também. Aí o que eu pensei? Pra mim apoiar uma parede subindo lá fazendo um V assim, tem que ter uma paredinha aqui, né? Eu imaginei ela assim, ó. Já encostada na parede, sem precisar do Vzinho lá. Lá eu não vou fazer, mas aqui agora, como é que eu pensei? Vem ver. A ideia é minha, ó. Você vai precisar só de uma furadeira, uma broca longa, né? Uma broca longa, e vai fazer isso aqui, ó. Certo seria mais reto, né? Mas não tem problema se ficar meio tosco, não. Mas o certo era mais reto mesmo. Quanto mais reto, melhor. Ó. Ficou mais reto. Um buraco, tá vendo? Aqui eu vou passar uma haste de ferro. Que vai daqui até lá. E aí vai fazer assim, ó. Então são três furos só, se não me engano. Até esse que saiu torto, eu vou até descartar e fazer outro. Mas a ideia é simples. Furar e passar o ferro. Eu vou furar, quando eu for passar o ferro eu mostro pra vocês. Então são quantos furos pra passar aí? Três passa? Já deixa eu ver. Quatro. Ops. A porra vai ficar aí. Bom, galera, ó, tijolinho aqui, ó. Olha como é que é, ó. Tá vendo? No meio aqui, ó, tem um haste de ferro. Eles estão aqui. O que acontece? Eu vou assentar eles nesse nível. Aqui dentro vai correr uma outra de ferro. Um V assim, eu vou furar aqui pra baixo. Aí vai vir pra cá e abraçar aqui. Ela não vai conseguir descer quando eu colocar a segunda. Essa parte passando aqui, vou cortar daqui a pouco. Mas eu vou cortar depois, não vou cortar agora. Depois, quando estiver pronto, eu corto. Saiu aqui? Não, ainda vai mais um pouquinho que eu fiz para ficar perfeito. Também precisa cortar só o barro. Perfeito. Então, ficou joia. Pronto. Vou fazer isso aí, ó. Instalar ele aí e deixar. Depois vem os saiotinhos aqui do lado, né? Draga.
Aqui eu vou. Eu tô pensando. Aí eu vou fazer ele vir pra cá. Vem aqui pro centro, sair ali. Aí quando tiver fazendo essa parte aqui pra cima, eu vou mostrando pra vocês de pouquinho em pouquinho. É, agora a etapa é fazer essa parte. Quando eu chumbar mais isso aqui e colocar mais uma enfiada pra cima, aí eu mostro pra você como é que eu vou começar a fazer a curva. Terrível curva. Bom, galera, ó. Aqui esse formato aqui, eu tô fazendo esse corte aqui, ó. Esse é um nível. Ele ficou. Esses tijolos aqui, de baixo, eles têm um padrão. Eles vêm tudo igual. Só que esses daqui não. Esses daqui são outros tipos. Eles vêm tudo desigual. Ni tamanho e nem altura, vem torto. Aí eu fui botando o nível no prumo. Mas eu queria deixar a linha reta. Então eu dei uma descascadinha. Tá vendo lá? Amanhã, quando tiver seco, eu vou passar o serrote. Ele vai ficar de frente retinho. Tá vendo? Não sei se você percebe aí que de frente ele fica retinho. Agora. Assim ficou show. Essa grade aqui, ela vai entrar aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Essa grade, ela vai entrar aqui. Então depois eu vou só fazer os cortes e os ajustes dela, limpar e vai ficar show de bola. Beleza, galera? Bom, quando terminar eu mostro pra vocês lixado. Ah, tá. Isso aqui, ó. Isso aqui, ó, a chaminé que eu vou colocar nela, tá vendo? Um ferro bom. Era um poste galvanizado. Vou fazer o chapéu lá em cima. Fazer o chapéuzinho aqui, ó. Fazer um chapéuzinho. E vou botar esse aqui. Esse quadrado aqui. Vai ser aqui, ó. Vai ser o quadrado aqui. E aí eu vou furar naquela parte ali da telha. Ali, ó, no meio. Pra água, quando vir pelos lados, não ter problema. Passa ali uma manta. E aí já era. E aí, usou, vai pra cima. Vou ver se se eu subo ele mais aqui. Pra mim, ver se eu consigo pôr uns ganchos aqui. Pra mim poder defumar. Pôr uns ganchos assim nessa parte aqui, assim, ó. Vou pôr já o ferro já no meio, já instalado. Pra pendurar os ganchos pra fazer um defumadinho. Beleza? Quando eu terminar, eu mostro pra vocês. Tá demorando um pouquinho. Vocês vão ver tudo num vídeo só aí. Mas esse já é o segundo dia que eu tô fazendo, beleza? Salve, amante da natureza, ó. Coloquei isso aqui. Ele é um pneu oco. Ele tem uma saída pra fumaça. Eu só achei que tá muito curto aqui pra acumular fumaça. Eu vou ver se eu ponho mais um nível dessa mesmo tamanho. E mais outro desse mesmo tamanho e subo. Pra dar mais tempo pra acumular fumaça ali e ela subir. Uma força maior. Mas é isso aí o princípio, ó. Chaminé dentro é esse ferro galvanizado aqui, ó. Não vai apodrecer nunca. Com certeza vai ficar uma bosta. Bom, vamos pro Também. próximo bloco. Ótimo. Show de bola. Vou tirar ela. Galera. Terminando aqui. A churrasqueira tá pronta. Eu dei uma adaptada aqui, ó. Vem aqui, tá? Pra gente ver. Eu fiz um defumador. Eu sempre quis ter um defumador, ó lá. Coloquei os ganchinhos, as hastes de ferro Para pendurar. para pendurar ali. Então aqui, no futuro, aqui eu vou ver se eu faço uma espécie de porta de inox que encaixa. Quando eu colocar, eu ponho lá a serragem que vai fumaçar para fazer a defumagem. Vai ficar, e essa haste aqui eu vou manter ela alta mesmo. Quanto mais alto lá em cima, melhor. Quando eu colocar para defumar, a fumaça vai embora e não atrapalha ninguém. Ficou show, eu sempre quis ter um defumador, agora ficou beleza. Verdade. Vai ficar Agora nós vamos show, ter o hein? defumador para defumar tudo. Vamos Tudo que estrear nós já a quiser. churrasqueira, defumador, tudo. Tudo, vamos estrear tudo de uma vez. Fogão a lenha. Pronto, agora eu só vou botar aquela haste ali e começar a fechar com tijolinho para finalizar tudo. E aí eu mostro para vocês, se quiser lixar, arrumar, quando já estiver prontinho, eu também vou mostrar. Beleza? Salve, mano. Olha o tamanho da pele, tá ficando show, né? Aqui só tem uma correçãozinha que eu tenho que fazer, que é essa parte aqui, ó. Aqui os tijolos estão meio desigual, então estão maior. Eu prefiro deixar pra mim vir lixando depois, que aí fica mais bonito o tijolo aqui. Com a espátula e com a lixadeira que tem ali, consigo lixar tudinho e deixar mais reto. Aqui também é a mesma coisa, eles passam pro lado.
Se eu ficasse toda hora cortando os pedaços, ia ficar zoado. Então, olha a altura que já tá. Eu preferi deixar assim, mas agora ficou bom. E o defumador tá aqui embaixo, só pendurou, botou, ficou show de bola. E aí, ficou bonito ou não ficou bonito? Ficou lindo. Ficou show, né, galera? Falta só lá em cima. Falta só terminar lá em cima, lá completando agora. Já era. E aí já era. Lixar. E acabou. Rejuntar. Rejuntar. Pintar, né? Pintar. Pintar com selante, né? Com selante. Passar selante. E vai ficar show de bola. E aí é só inaugurar. E aí é inaugurar, fazendo um churrasquinho pra nós aí do canal. É. Algumas pessoas já falaram que vai vir, né? Então. É. Vamos ver. A gente abre, o pessoal vem com certeza. Se quiser vir conhecer a nossa humilde residência. Vou convidar os amigos pra vir. Até o Cícero Ferreira, se tiver com a agenda livre. É, ele tá com a agenda bem. Ele tá com a agenda apertada. Lotada, então, apertado, né? Tá meio complicado. Provavelmente só ano que vem. É, praticamente só ano que vem. Mas os que tiver com a agenda livre e quiser vir, até o Abelha. Eu vou convidar uma filha também para conhecer nossa residência também. Com certeza. Vou convidar uma filha. Alexandrina. A Alexandrina também. Mas ficou bem alto que não dá nem mais pra. Fim da tarde já. Só pra vocês estarem sabendo. Ó, eu não trabalho com isso não, tá? É a primeira vez, né, amor? De pé, a primeira vez aqui. Eu tô fazendo com tijolinho as coisas aqui, né? Primeira vez fazendo churrasqueira. Primeira vez fazendo defumador. É, com defumador. Agora fogão a lenha eu já fiz de. Sim, fogão a lenha sim. Mas já fiz com outra. Com outro material. De tijolinho. Ficou bem caprichado isso aí. É. E tijolinho de barro também vai ser a primeira vez que eu vou fazer. É, vocês vão ver aí nos vídeos logo, logo. Espero também que vocês gostem. Espero que vocês assistam, né, galera? Assistir o vídeo até o final. Assistir o vídeo até o final. Dá o like, que não vai cair o dedo. Dá o like. Finalizada a churrasqueira, já estamos assando aqui já, fazendo um teste, ó, tá excelente. Quem viu aprovada. Do começo, quem viu aí, ó, você viu do começo. Viu passo a passo aí o vídeo. Lá em cima, ó, mostra lá a chaminé pro pessoal. Chaminézinha lá em cima. Tudo perfeito. Já testei aqui do lado, ó, gelado, tudo gelado. Então o seu refratário tá funcionando. Tá tudo certo, tô aqui com a família. Família reunida aqui, ó. Meu sogro, tia Osana, tio Venâncio. Eu tô com fastio, comecei com fastio. Muito fastio. Claro, faz 3 dias que eu não como. Pessoal vai vir comer hoje, precisa comer um pouquinho desse jeito. A minha sagria, e aí sagria. A Kézia se escondendo ali atrás da bebê. Tem uma pichejinha. Essa bucheta gotosa. É, pichejinha é. Fala, eu vou ser youtuber. Fala, eu vou ser youtuber. Só não tem sabor de churrasco. Não é churrasco? É por causa que. É lagarto, sim, né? Maionese. Gente, tá ouvindo aí? É lagarto. É foda. Mas é isso aí, galera. Ó. Um almocinho, família. Churrasqueira pronta. Imagina quando vídeo nós for finalizado. Ajuda nós aí se inscrevendo no canal, hein? Olha aí pra nossa chácara, nós vamos fazer tudo vídeo. E melhor ainda. Você acabou de mamar, faz 2 anos. Tomar um refrigerante saudável, que é suco de goiaba. Suco natural de goiaba? Só pode. Separar, aí, ó, Cícero. Chamar você pra vir aí no churrasquinho aí. Testar a churrasqueira com nós aí. Um almoço desse aí. Bom, né? Bom, galera, churrasquito. Aqui, ó. Tem o defumador. Tá vendo aí, ó? Churrasqueira tá 100% aprovada. E ainda tem um defumador. O defumador, ele é simples, é só você pendurar aqui, ó, e só tirar depois. Pra tirar ele também é. Tirar é simples. Você tira a linguiça, ó, que bonita ficou. Tô defumando uma linguiça fresca.
Porque linguiça fresca defumada é tudo de bom. Ó. Fica show de bola, ó. Que bonito, galera. Olha que show. Olha. Olha que coisa linda. Tudo feito aqui, ó. Uma churrasqueira defumadora. Ela tem um... seu ponto alto ali. Ficou show de bola. Vocês gostaram do vídeo? Se vocês gostaram, se inscreve no canal. Deixa aquele like, compartilha com os amigos. Tem um vídeo do sorteio aí. Tem a margem aí, galera. Uma margem mínima pro sorteio. Que é se eu chegar a 10 mil inscritos, eu vou estar realizando o sorteio, né? Então, não chegou ainda. Preciso que vocês se inscrevam. E é isso daí. Tamo junto. Valeu. Tá aí, ó. Mais uma etapa concluída aqui na casa para ser vendida ou doada, dependendo, né? Se eu chegar em um número de inscritos que eu quero também, eu posso dar esta casa para você. Valeu! Ok. Valeu, galera. Se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Tá aqui. Quem quiser a dimensão da churrasqueira, é só colocar no comentário. Isso, aí. Depois nós vamos passar quanto nós gastamos, quanto foi e tal e tudo mais. Beleza? Valeu! Tchau!